Fala, seus doideira, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem. Obrigado por estarem aqui novamente no canal, assistindo a este vídeo da continuidade de Gênesis, o primeiro capítulo da Bíblia e seus livros. Bom, o que aconteceu no último vídeo foi que nós falamos sobre o primeiro homicídio da Terra, que foi a finalização, o fatality que Caim deu em Abel, e a ira de Deus, né, contra Caim, mas ao mesmo tempo perdoando-o, não o matando, mas castigando-o e punindo-o severamente e o lançando na terra como praticamente um imortal. E a conclusão que a gente chegou foi que Caim foi a primeira alma penada na terra e o primeiro cara a ser punido depois de Adão e Eva, na verdade, que foram expulsos da terra onde Deus ali havia criado tudo para ele se divertir, ou sei lá, né, ver ali o reflexo dele. Tudo é vaidade, né? Até Deus acho que é um pouco vaidoso nesse caso aí. Eu não estou afirmando nada, só estou supondo alguma coisa. Se você não está inscrito no canal, inscreva-se, porque você receberá mais vídeos se você clicar no sininho na opção todas. E aí você continuará recebendo meus vídeos e você vai gostar. Porque se você for um cara meio pampando na cabeça, com certeza você vai gostar muito desse canal, porque aqui é um canal pra gente doida. É um canal para pessoas que estão fora da normalidade da sociedade brasileira, o que não significa que nós sejamos realmente malucos. E sim, simplesmente um pouco diferentes. O que não nos faz nem melhor e nem pior, só diferentes. E como diz a própria Bíblia, aprenda a viver com as diferenças entre vocês. Bom, então chega de enrolação e vamos direto ao assunto, porque eu já marquei aqui, ó, a descendência de Adão e Eva, certo? Então o que aconteceu com eles? Se conheceram, certo? Se cruzaram, e aí dali nasceram vários e vários filhos, que foi Adão, Sete, Enos, Cainã, Malaléu, Gered, Enoque, Matusalém e Lemeque, dando um total da vida de cada uma dessas pessoas aqui, suas gerações e tal, 7.625 anos, nesse meu cálculo. Mas pode ser que esse cálculo não esteja certo, e nem está certo, claro que não está certo, porque a gente não sabe como que naquela época eram contados os anos, né? Se eram por sóis, por luas, por duas luas, ou bom, enfim. Mas se a gente trouxer isso para os dias de hoje, vai dar um total de 7.625. E vamos arredondar logo para 10 mil, pra gente fazer uma conta assim mais simples, né? Mais simprona. Cara, você imagina quantas pessoas nasceram em 10 mil anos? Vamos lá. Se do ano zero até o ano 2019, o mundo tem 7 bilhões de pessoas, são 2019 anos. Quantas pessoas tinham na Terra em 10 mil anos? É, 2, 4, 6, 8, 10, 10 bilhões. Por que que eu fiz essa conta? Não sei lá. Vamos falar que tem 10 bilhões de pessoas no mundo todo, mano. E aí, cara? Aí é que o bagulho vai ficar louco. Vocês vão ver, cara. O que aconteceu foi o seguinte, mano. Os filhos de Deus resolveram descer pra terra e começar a cruzar, se conhecer, conhecer as mulheres que eram filhas dos homens da descendência de Adão. Só que, presta atenção na parada, velho. Nós, seres humanos, nós não somos, presta atenção, nós não somos filhos de Deus. Nós somos criaturas de Deus. Nós somos um brinquedo de Deus. Nós somos uma experiência de Deus. Nós, sabe do mesmo jeito que os caras que trabalham com robótica criam robôs? Então, Deus nos criou, só que ao invés de robôs, nós somos organismos vivos com sangue, etc e tal. Deus tem esse poder, não é verdade? E segundo a Bíblia, Gênesis no livro 6, né, a malignidade humana e o juízo. Aí fala assim, ó, e aconteceu que, como os homens começaram a multiplicar-se sobre a face da terra, eles nasceram filhas, viram os filhos de Deus que as filhas dos homens eram gatinhas, eram formosas, eram bonitinhas e tal. E tomaram para si mulheres de todas que as escolheram. Quer dizer, mano, gostei dessa aqui, vou para cima. Pá, chegou lá, pegou, levou, arrastou. E então disse o Senhor, não contenderá o meu espírito para sempre com o homem, porque ele também é carne. Eu acho que é muito legal, muito importante falar disso, porque quando essa palavra contenderá, eu estive pesquisando e eu entendi que significa disputa, competição. Então Deus disse assim, ó, não irá disputar com o homem o meu espírito.
Quem é o Espírito de Deus? Os filhos dele. E o que prova que o homem, o ser humano, não é filho de Deus. É uma criatura de Deus. Certo? Então, preste atenção no que vai vir daqui pra frente. Preste atenção. Aí Deus falou assim, ó. Não contenderá o meu Espírito para sempre com o homem, porque ele também é carne. Ele também é carne. Porém, os seus dias serão 120 anos. Quer dizer, não vai viver eternamente, né? E também não tinha comido da árvore da eternidade que estava lá no Éden. Havia naqueles dias gigantes na terra. E também depois, quando os filhos de Deus entraram nas as filhas dos homens e delas geraram filhos. Esses eram os valentes que houve na antiguidade, os homens de fama. Cara, isso é muito louco, porque aí você cai na mitologia grega. Quem eram na mitologia grega os filhos de Deus? Hermes, Apolo, Perséfone, Minotauro, Musas, Diana, e Ísis, e Herodes, e Hermes, e por aí vai. Eram muitos os filhos de Deus que tinham poderes. Eles eram a mistura do ser humano com os poderes de Deus. Então, será que a mitologia grega está errada? Será que é um conto de fadas? Na mitologia também existe Zeus, que significa rei divino, o deus dos deuses. Quem eram os deuses que viviam na Terra, que eram os valentes daquela época? Sansão, por exemplo. Eram os caras que tinham geneticamente herdado a carne do homem, mas espiritualmente a inteligência, a força, a visão, a velocidade, a onipresença, a onipotência de Deus. Então, eu acho que esses homens de fama que existiram na Terra na época surgiram depois que os filhos de Deus, que devem ter falado, mano, o que nós estamos fazendo aqui, velho? Olha aquelas minas lá, mano. E o que significa que eles eram homens, né? Quer dizer, ou pelo menos eles curtiam mulheres. E falaram, vamos lá pegar, velho. Tá lá sobrando pra nós, vamos lá, meu. E aí eles vieram pra terra e fizeram o que eles quiseram fazer. Porque eles eram filhos de Deus, eles podiam fazer o que eles quisessem. Podiam fazer tudo. E foram pra cima das minas e as minas engravidaram e geraram os tais homens valentes de fama que são os personagens da mitologia grega. Isso não está na Bíblia. Talvez, será que esteja em algum livro apócrifo? Que é algum livro que foi escrito, mas que não foi colocado nesse compêndio chamado Bíblia? Nesse daqui, ó. Quer ver? Cadê? Aqui? Não foi colocado aqui? A gente não sabe. Né? Porque se não tá ali, como é que a gente vai saber? Então fica aí mais uma dúvida para você que está assistindo esse vídeo até agora. Escreve aí nos comentários qual é a sua opinião a respeito do assunto, beleza? Aí, mano, vai vendo a parada, velho. E viu o Senhor que a maldade do homem se multiplicara sobre a terra e que toda a imaginação dos seus pensamentos, de seu coração, era só má continuamente. Mas é claro, velho. É óbvio. Deus demorou para se tocar nessa parada, mano. Sabe por quê? Porque é o seguinte, quem é o homem? O homem é do pó da terra. Tá lá em Gênesis 1. A gente já falou isso nos vídeos anteriores. Aí, o que o homem fez? Comeu da fruta do conhecimento do bem e do mal. E aí, ele já ficou conhecendo o que era bem e o que era mal, certo? Vou te pegar, mano. Não. Certo? Aí, Caim matou Abel, certo? Já estava na maldade ali o negócio. Tudo isso veio passando de gerações para gerações, em 10 mil anos aí, por Enoque, Jered, Matusalém, enfim, etc e tal. Até chegar os homens de fama, que também tinham maldade nos seus corações. Até os próprios filhos de Deus, se a gente for analisar numa perspectiva assim mais terrena, também tinham maldade no coração. Por quê? Por que os caras desceram de lá, de onde eles estavam, e vieram copular com as humanas aqui na Terra? Tinha razão para isso? Eles vieram curtir, vieram tirar onda, vieram tirar um barato, vieram fazer farra. No meu entender, né? Pode ser que eu esteja errado. Um cara aí mais radical, mais ortodoxo e tal, vai falar que eu sou maluco. Mas um cara que está tentando descobrir alguma coisa vai falar, Yuri, você pode ter razão. Por que não? Você tava lá? Você não tava. Então, né? Por que eu tô errado? E por que o cara que falou que não é desse jeito tá certo? Ele também não tava lá. Então, ninguém tá certo e ninguém tá errado. Até enquanto a gente não encontrar os manuscritos e se é que existem, ninguém vai estar certo e ninguém vai estar errado. Vão ser tudo, todas as interpretações baseadas em conjecturas, em lendas. Ou em lendas, ou em coisas pela metade. Peraí que eu vou espirrar. Desculpa. E aí também, uma outra coisa muito importante é o seguinte, quando Caim levou a oferenda para Deus,
certo? E Deus não curtiu a oferenda de Caim, e Caim ficou triste, puto, irritado, e descaiu-lhe o semblante, caiu-lhe o semblante de Caim, olha só, semblante. Deus falou, sobre o seu sentimento você deve dominar. Então, se no coração do homem há mais maldade do que bondade, sobre o sentimento da maldade, o homem deve dominar. Só que Deus se tocou de que é muito difícil você, ser humano, você mesmo que está vendo o vídeo aqui, dominar o sentimento da maldade, porque é muito mais fácil você praticar o mal do que o bem. É muito mais fácil a gente destruir do que construir, porque construir requer pensar, e pensar requer consumir energia. E quem é que quer consumir energia, na verdade? Então, Deus falou, mano, sem chance. E aí o que, que ele fez? Ele disse, destruirei o homem que criei de sobre a face da terra, desde o homem até o animal, até ao réptil e até as aves dos céus, porque me arrependo de havê-los feito. Tá, mas por que, que Deus destruiria tudo? Tanto as aves, cara, as aves não tinham culpa de nada, velho. E os répteis, então, coitados, né? Os elefantes e os jacarés, os crocodilos, né? Por quê? Destruir tudo, velho. Não bastava só destruir o homem, já não era suficiente. Ele tinha esse poder. Você pode destruir aquilo que você criou. É um direito seu. E aí eu vou defender Deus nesse caso aqui, cara. Porque não fazendo advogado, papel de advogado, não, porque eu não sou advogado, não, velho. Nem de Deus, nem do diabo, nem de ninguém. Se você cria algo, se você constrói uma casa, por exemplo, se você constrói um robô, ele é teu. E você pode destruir ele, a hora que você bem entender, certo? Porque ele é a tua propriedade. Então vamos dizer assim. E se Deus criou o homem do pó, a Deus cabe a nossa vida, certo? E aí Deus resolveu falar, ah, vou acabar com tudo, mano. Não tô feliz com essa criação, vou fazer outra. Vou tentar fazer algo melhor. Foi quando ele encontrou Noé. E aí, para Noé, ele deu a esperança, a reoportunidade. Eu nem sei se tem palavra, reoportunidade. Mandou que Noé construísse uma arca, mas a arca de Noé não era muito grande, cara. Porque assim, ó, ela tinha 300 côvados de comprimento, 50 de largura e 30 de altura. Um côvado, eu tive pesquisando na internet, ele mede mais ou menos aqui, ó, do cotovelo à ponta do dedo médio. Certo? O que numa altura mediana aí dos seres humanos do planeta Terra, na altura de hoje, dá em torno de 50 centímetros, entre 42 a 53, depende muito da altura do cara. Nem isso dá para se ter uma noção exata do tamanho da Arca de Noé, porque qual que era a altura de Noé, afinal? Noé tinha quanto? Um metro? Um metro e dois? 1,50? Três? Qual era o tamanho do braço de Noé? Entendeu? Então a gente não sabe. Mas nessas especificações aqui, a arca tinha 150 metros de comprimento por 25 metros de altura e 15 metros de largura. Mais ou menos isso. O que, se você colocar isso em metros cúbicos, dá 56 mil e poucos metros cúbicos. Numa área plana, isso dá mais ou menos 2,5 alqueires de terra. Dos alqueires paulistas, que são 24 mil metros de terra, 24, 48 e mais meio. Bom, é um grande espaço, né, meu? Mas será que caberiam todos os animais? E por que Deus iria destruir tudo e salvar essas vidas na Arca de Noé para recomeçar, sendo que a genética herdada, tanto de Noé, de Adão e Eva e seus antecessores, era a mesma da maldade? Então não tem sentido essa história, entendeu? Pelo menos dentro do meu raciocínio. Mas pode ser que eu esteja totalmente enganado. Bom, e aí, cara, chegou o dilúvio, certo? O dilúvio é um negócio muito legal, cara. E eu acho que o dilúvio prova que a Terra não é redonda. Aí a gente entra numa outra paranoia muito louca, mano. Tá, agora por que eu tô com isso aqui? Porque na Bíblia fala assim, Gênesis 1. No começo, certo? O Espírito de Deus pairava sobre a face do abismo. Bom, o que eu entendo por abismo é uma coisa meio que assim, certo? Um bagulho meio que sem fundo, entendeu? Ou com um fundo mais demorado, tal. A luz ali tá atrapalhando, mas tá de boa. E aí, o que aconteceu lá já em Noé? Deus mandou Noé construir uma arca, certo? Então aqui tá a arca de Noé. Pá, vamos fazer uma arca bem louca aqui.
colocar umas rodinhas nela pra ficar da hora, certo? Aqui é a Arca de Noé. Arca de Noé. Beleza? Deus mandou construir a Arca de Noé. Aí, ele abriu todas as fontes do abismo. Pá, começou a entrar água. E a Arca de Noé começou a flutuar até que ela chegou aonde? No nível do mar que hoje nós conhecemos. Entendeu? Então, cara, talvez isso daqui seja algo para alguns estudiosos aí refletirem sobre o assunto, de que a Terra, ela não é redonda, como se fala, e também nem plana, certo? Ela é realmente um copo vazio, como eu falei no meu primeiro vídeo, cara. Dá para acreditar no que está escrito na Bíblia? Vou deixar o card aí para você dar uma olhada nesse vídeo. Talvez esse seja daqui o verdadeiro formato da Terra, mano. E as pessoas antigamente, elas não viviam aqui em cima no continente como a gente vive. Elas viviam aqui embaixo, você entendeu? Aqui na parte de baixo da Terra. E para encher tudo isso daqui de água, segundo consta na Bíblia, levou 1 ano e 2 meses. Tá lá em Gênesis alguma coisa 11. No ano 600 da vida de Noé, no mês segundo, aos 17 dias do mês, naquele mesmo dia se romperam todas as fontes do grande abismo. Aqui, ó. Se romperam todas as fontes do grande abismo. Aí começou a vazar água. E as janelas do céu se abriram. As janelas do céu se abriram. Significa o quê, cara? Que aqui tinha uma janela? E aí ela se abriu e começou a vazar água? A gente não sabe, né, meu? É tudo conjectura. Pô, a gente às vezes quer... que é muita luz, mas a luz cega a gente, né? Bom, enfim, 1 ano depois, olha só, olha isso aqui que loucura, velho. Aqui tava o formato da Terra, certo? Hã? As pessoas viviam aqui embaixo, tá? As pessoinhas todas aqui embaixo. Noé, Deus mandou Noé construir a arca, Noé construiu a arca, pá, arca de Noé, colocou todos os bichos aqui dentro, nem existiam os continentes ainda, certo? Os continentes vieram a surgir aqui depois, ó. Aqui em cima, ó. Depois, ó. Tá vendo? E por isso que todos os bichos conseguiram entrar na arca. Porque tava todo mundo muito ali perto, entendeu? E aqui, no fundo do poço do negócio, é onde era o Éden. Entendeu? Aqui era o Éden. Onde Deus construiu Adão e Eva. Tudo aqui embaixo. Sacou? Aí, Deus, quando foi destruir todo mundo... abriu as torneiras, vamos dizer assim, entendeu? Começou a jorrar água. Pá, pá, jorrando água, jorrando água. O fundo foi enchendo, obviamente, a arca era de madeira, a madeira é mais leve do que a água, por isso ela boia. E aí ela foi subindo, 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 até que ela chegou na superfície aqui do mar, do que a gente conhece hoje como nível do mar. Eu acho que eu já falei isso, não sei. É porque eu estou recapitulando. E então Noé percebeu que a terra estava enxuta, porque ele soltou a pomba e a pomba foi, voltou e depois não voltou mais, significa que ela encontrou terra, você entendeu? E aí foi onde Noé plantou uma vinha e pá, começou a beber várias dosagens de vinho e ficou muito louco. E aí os filhos de Noé foram lá e cobriram o pai, porque não viram ele, né, com um negocinho pra fora. E aí Noé pegou e amaldiçoou tudo. Mano, aí Deus falou... não, aí não tem mais jeito, cara. Eu criei o homem, certo? A minha imagem e semelhança. O que o cara fez na primeira oportunidade que ele teve? Me desobedeceu. Comeu lá a fruta do bem e do mal. Depois, numa outra oportunidade, o que ele fez? Foi lá e matou. Matou o irmão. Depois, os meus filhos, filhos de Deus, foram para a terra. Copularam com as humanas de 10 mil anos, né? De 100 bilhões de pessoas, sei lá quantas pessoas tinham. Copularam com as humanas. E dessa junção carnal e espiritual, nasceram bastardos, que são os caras da mitologia grega, que tinham poderes, eram humanos, mas tinham poderes divinos. E aí eu falei, eu vou acabar com tudo, cara. Tem sentido, né? Porque tudo está errado. Mas eu vou deixar o Noé com os 3 filhos dele, as esposas dele, a esposa dele e todos os bichos para recomeçar de novo. É tipo assim, ele deixou... um pouquinho do fermento, saca? Que faz crescer o bolo, né? Aí, muito tempo depois, 1 ano e tanto depois do dilúvio, quando a arca já estava lá no que hoje a gente conhece como superfície do mar, Noé ficou chapado e amaldiçoou os filhos e tudo mais. Deus falou, não, mano. Não tem mais jeito, vou embora. E aí, eu acho que Deus nem tá mais aqui, velho. Pra ser bem sincero pra você,
depois de tudo o que ele fez, mano, pensando no bem, a maldade do homem conseguiu ser maior do que qualquer coisa e hoje a gente vive do jeito que a gente vive. E aí teve uma outra coisa também que aconteceu, que foi o seguinte, cara, o Noé, quando ele, né, já tava lá de boa, ele resolveu construir um altar pra Deus, mano. E a primeira coisa que ele fez foi sacrificar uns bichos, mano, pra oferecer pra Deus. Pra quê, cara? Se Deus tinha, né, colocado os bichos na arca pra salvar, por que que o Noé tinha que sacrificar, velho? Não tem nada a ver. É, ó, eu tô falando, Noé, se tivesse vivo, hoje estaria inscrito no meu canal, cara. Pode apostar nisso aí, porque ele era louco. É, o Senhor sentiu o cheiro, né, da morte e disse em seu coração: não tornarei mais a amaldiçoar a terra por causa do homem, porque a imaginação do coração do homem é má desde a sua meninice. Tá aí, tá explicado. Nem tornarei mais a ferir todo o vivente como fiz. Enquanto a terra durar, sementeira e cega, né, quer dizer, plantio e colheita, ela terá frio e calor, verão e inverno, e dia e noite não cessarão. Aí abençoou Deus a Noé e a seus filhos e disse-lhe: frutificai e multiplicais e enchei a terra de novo, cara. É, e tudo acaba onde começou, como disse Raul Seixas, né, irmão? E o temor de vós e o pavor de vós virão sobre todo animal da terra, e sobre toda a ave dos céus, tudo que se move sobre a terra, e todos os peixes do mar, nas vossas mãos são entregues. Toma, se vira, malandro. Foi o que Deus fez para Noé, entendeu? Tudo quanto se move, que é vivente, será para vosso mantimento. Come aí, velho. Se vira. A mesma coisa que aconteceu lá em Gênesis, que ele falou para Adão, ele falou para Noé, certo? Então, tipo assim, Noé era a versão 2 de Adão, saca? Tipo assim, um clone segundo melhorado, mas que não deu muito certo também, cara. Quem derramar o sangue do homem, pelo homem, o seu sangue será derramado. É o código de Hammurabi, a pena de talhão, entendeu? Olho por olho, dente por dente. Matou um, pá, vai lá e mata o outro vai lá e mata, aí todo mundo morre de novo. Você tá ligado como o bagulho não tem lógica, mano? É, disse Deus a Noé: esse é o sonoro da aliança que tem estabelecido em mim, tudo, blá, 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 blá. E aí foi quando as coisas começaram a se desenrolar. Tribos e mais tribos, filho de A, de B, com C e com D, que deu F até chegar no Z. E aí tinha lá mais um monte de milhões de pessoas na Terra, até quando veio Jesus, e a gente vai chegar lá em quando veio Jesus, entendeu? Porque toda essa parte aqui a gente já entendeu toda a cagada. Vamos resumir, só para acabar esse vídeo aqui rapidão? Deus criou o Adão, da costela de Adão, Deus criou a Eva, e todos os animais que haviam nela, e a serpente a mais astuta entre todos os animais. Até hoje eu não entendi por que disso. A serpente, blá blá blá, a Eva comeu da fruta, não quis tomar a culpa sozinha, passou a culpa pro Adão. O Adão dormiu no barulho e todo mundo ficou conhecendo bem o mal. Eles copularam, tiveram filhos, os filhos se mataram. Os filhos de Deus desceram na terra, copularam com as mulheres, as filhas dos homens, e nasceram seres superpoderosos. E depois Deus afogou todo mundo, salvando Noé, que quando desceu da arca, a primeira coisa que fez foi chapar e amaldiçoar todos os seus filhos e a terra. E aí Deus falou: mano, lavo minhas mãos, cara. Já era, se vira aí, toma, pega tudo pra vocês aí, zarpei, tô indo embora. E aí, vamos chegar lá já em Jesus aqui, pondo o final nesse vídeo, beleza? Só pra gente concluir, você viu como é preciso bastante assim, sei lá o que, velho, pra você tentar entender alguma coisa do que tá escrito aqui, né? Eu não vou parar aqui, é claro que não, eu vou continuar. Depois aí depois vieram o Saul, os escravos do Egito, o povo de Israel, Deus escolheu um povo. Por que Deus escolheu um povo só, mano? Não tem sentido nenhum isso aí, cara. Bom, você viu que, né, existe a possibilidade de realmente a Terra não ser redonda, dela ser um grande abismo, saca? Tipo assim, cara. Não adianta mais procurar o Éden, porque o Éden tá lá no fundo do mar, na parte mais funda do mar. Quem quiser encontrar o Éden, vai lá que você vai achar, entendeu? Talvez até a árvore da vida esteja lá, né? A árvore da vida, ela não pode ter morrido, não é verdade? Então provavelmente ela tá lá. Lembre-se, se você comer daquele fruto, você viverá eternamente. Aí um dia a Terra vai acabar, mas você vai continuar vivo vagando no espaço. Então é bom não comer esse fruto aí, cara. Espero que você tenha gostado desse vídeo, espero que tenha ficado um pouco mais claro as coisas aí pra nós, que somos doidos, né? É, que estamos tipo assim, pensamos diferente do jeito normal das pessoas. A gente simplesmente não aceita o que nos é falado,
na primeira, fala, não, porque a Terra é redonda. Ah, a Terra é redonda, ah, tá bom, você tá falando, né? Então eu vou acreditar. Não, a gente vai investigar. Vamos investigar as coisas. E descobrir se realmente a Terra é redonda ou se ela é um abismo, o que faz dela também uma não plana, mas disforme, certo? Como está lá também em Gênesis. No começo a Terra era disforme, ela não tinha forma, mas depois ela foi ganhando forma conforme a população foi crescendo e plantando e a erosão e as chuvas e os ventos, etc. tal, foi dando, né, uma forma para a Terra, e que talvez não é a forma redonda, beleza? Bom, pessoal, vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Gostou? Dá um joinha, inscreva-se no canal, compartilha com uma pessoa, uma só pessoa, esse vídeo aqui, porque tem informações muito relevantes, eu acho. E nós nos vemos no próximo vídeo.